Fala aí, galera, meu nome é Patriota e já vamos direto para essa corrida aqui que parece ser uma corrida meio violent na parada. Vamos lá, já tá aqui já startando já, esses moleques não param de falar aqui no meu ouvido. Vambora. Ó, o bagulho tá colorido aqui agora, hein. É os Power Rangers. Moleque, eu vejo essa cor azul e eu já fico com medo, moleque. Eu já lembro do vírus já, mas não é ele. Ô, oh, Patriota, boa. É, então gira aí. Habilidade de não girar. E agora tu vai bater em alguma coisa aí. Algo você vai bater. Nossa, eu joguei uma nevera pro lado. Até de perto do Rafael que ele vai girar. Vocês ficam batendo em mim, não bate. A filha da puta que derrubou o poste em cima de mim, cara. Caralho. Nossa, derrubaram o poste em mim, mano. Mainframe, eu fedorei. Nossa, o mainframe lagado, derrubando as porra dos postes toda. Filha da puta da Lemera também na minha frente. Moleque, eu não consigo jogar, maluco. Tá atrapalhando, cara. Caralho. Vou jogar na moral, velho. Tomara que essa Allride seja a Allride mais difícil do mundo. Caralho, cara. Olha, Lemera. Lemera quis se girar em mim e me girou junto. Vai, Lemera. Corre, Lemera! Eu saí um pouco da pista. Caralho, mano, eu tô muito atrás. Agi, rodei. Nossa, olha o mainframe, mano. Não, calma assim não. O cara joga o poste no meio da rua, o meu carro, ele rampa no poste, meu carro rampa. Como no é que poste, é o Allride? É boa? Difícil? É nem eu, vou passar reto. Ai, já errei, cara. Faz parte. Ah. Puta, errei também. Ah, fala sério, mano. Meu carro não teve velocidade suficiente, filha da puta. Achei que ia passar de prima, cara. Ah, meu Ela é tranquila ali, cara. Não parece ser difícil, não, mas é maneira a ideia do cara. É, pô, maneira, gostei. Ideia. Só que não teve velocidade. Nossa, o carro. Caralho, Mifrid, na boa. Dá pra roubar forte, hein? Ó, o cara já tá pensando em roubar, meu Deus do céu. Ainda fazendo fui errado. Não, eu fui errado ali, quase fui direto. Mano do céu! Como assim, cara? Ele não pega velocidade pra fazer a terceira. O Davi passou. Pega sim, então, pega sim, mas o meu carro não pegou pra fazer a quarta agora. Mano. Interessante aquilo ali, hein? Moleque, só se pode aí. Aposta no Fighter Sisters. É só apostar no Davi. Olha aí, Leque. Olha aí. Ele vai ficar preso no sistema dele. Ô, pau no cu de quem falou isso, hein? Pau no cu. Palavras verdadeiras nunca foram ditas antes. Caralho, meu carro tá de sacanagem com a minha cara, moleque. Patriota, eu tô fazendo a curva naquele style, né? Meu Deus, o bagulho não vai, mano. Tô em último. Ó, oh, o Rafa, tá passando. Tá... Ih, Rafa. Fica tempo. Nossa, quase roubei sem querer. Caralho, Rafa, passou. Eu falei que dá pra roubar forte ali, viu? Ah. Dá pra roubar muito fácil ali, cara. É, desculpa, mas eu não roubei. Aham. Dei de nada, hein. Olha, Davi Sunês. Você só viu o Davi subindo reto assim, tá, sabe? O carro dele vai subindo voando, parado. Sabe? Bora passar, galera, vai. Tava flutuando, tá ligado? Isso. Pô, não sei por que, que o carro não tava fazendo isso antes. Não. Cara, não é difícil, cara. O negócio é que o carro não queria ir aqui, não, mano. Ah, vai mundo. Errar. 3, 2, 1. Erra vocês dois aí, mano. Vamos errar aí, bora. Rafael passou, escutei só a explosão dele ali. Errei. Acho que eu não chego lá não, galera. Não vai dar pra nada. Ah, não acredito. O carro foi sem velocidade, cara. É, welcome to my world, maluco. Eu ia falar isso agora, cara. Não é. Tô frio ainda. Tem que aquecer. Errou, Rafa.
Agora as curvas estão encaixando, galera. Abraço, essa aqui é... A gente fez uma corrida de aquecimento, essa daqui já tá gravando. Vai, deixa eu ganhar. Ah, mano, nossa, que vacilo. Era pra ter chegado em segundo. Meu Deus, cara, ele chegou, ele encostou. Nossa, vai dar início essa merda aqui. No final ele simplesmente resolveu, vou cair aqui, não quero fazer essa ride. Vai dar início isso aqui, hein. Eu acho que eu não posso errar isso aqui não, moleque. Se eu errar, eu acho que eu levo a NC. Caramba, meu, dá pra roubar sim, gente. Nossa. Pô, dá pra roubar, moleza. Eu falei, cara. O Alemera tá tentando roubar o filho da puta ali, ó. Acho que conseguiu. Alemera, para com sujeira, viado. Filha da puta. Manfred, o Manfred me arremessou, cara. Eu bati pegou o checkpoint. Caralho, passou moleque, embaixo. Bati embaixo do teu carro, moleque. Caralho. Olha esse Manfred, filha da puta, mano. Pô, é molinho de fazer, cara. É o karma, é o karma. Eu erro a entrada da Wallride. É o karma, moleque. Pô, é bem relax de ser feita, cara. Não sei como é que não tava fazendo essa merda antes. Falei que o Davi. Eu vou te encaçapar no bagulho, por aí, o Fábio, calma aí. Nossa, vai, rampa. Aff, aqui tem um bagulho que vai atrapalhar. Tá que pariu, pera aí. Não, mano. Alguém passando aí. Nossa, cara! What the fuck, moleque? Era pra te empurrar? Quem que pegou primeiro, você ou eu? Era pra rampar mesmo. Você, acho, não sei. O Patriota pegou primeiro. Tem que ficar de costas ali, então. Não, ele foi da hora, você rampou. Se fosse de moto, nada disso teria acontecido. Olha isso! Olha isso! Olha o NC do Davi, hein? O Davi preso o no sistema de Davi, moleque. Frid, vamos frid. Olha o Pix. Quando eu faço certinho o trem. Caralho, cara, não consegui nem ver o Davi ainda, não carregou a tempo. Bom, galera, eu espero que vocês tenham gostado. Essa corrida foi maneira pra caramba. Curti ela, curti bastante. Não sei por que meu carro não queria passar ali de cara, mas foi muito maneira. Depois até foi bem tranquilo de ser feito ali. Eu não sei como é que o Davi, por isso que a gente fala, esse sistema é o sistema anti-Davi. Ele não passa pela segunda vez, é impressionante. Ai, caraca. Bom, mas se você gostou desse vídeo, não se esqueça de deixar aquele like boladíssimo. Deixe seu comentário aí embaixo dizendo o que você achou dessa alright. Se inscreve no canal pra não perder nenhum vídeo e eu te vejo no próximo episódio. Valeu. Check it up.